Olha quem vai aparecer ali. Passaram aqui? Não, não foi ele não. Olha quem vai aparecer ali. Olha o recadinho também que eu mandei. Rota, nós come a rota. Vamos lá reagrupar. Tô louco. Nossa, rota. Sobe. Já avisei que vai dar merda isso. Ó o gás! Eita porra! Tudo nosso! Que macaco louco, rapá! Que isso, mano? Que tá acontecendo aí? Gemelli no comando, rapá. Tudo nosso. Ô, louco. É tudo nosso. A rota subiu, irmão. Que isso, véi. Eu só ouvi barulho. Subiu é bala na cabeça. Subiu é bala na cabeça, tio. Pera aí, vamos... Pera aí, mano. Tudo nosso. Cadê a rapaziada? Deixa o Samu fazer o trabalho deles. Bora, todo mundo sobe. Sobe todo mundo. Deixa o Samu fazer o trabalho deles aí. Bora. Sobe todo mundo. Subir, Samu. Bora, sobe todo mundo. Vai deixar reanimar os policiais, Zé? Sim, sobe todo mundo. Quer carona aí? Bora, me dá carona aí. Vai, sobe. É tudo nosso, irmão. Vamos pegar um ponto estratégico e ficar só no butuca. Olha o helicóptero. Agora vai ser aqui? Tô desarmado. Tá esperando as armas lá no meio. Ô, menor, dá uma arma aí. Dá arma do polícia pra ele aí. Peguei um monte. Vai, dá arma. Vou dar arma aqui, você pode usar. Cadê? Pra quem? Respeita o macaco louco, rapá. Para as mamas do Nubê que eu vou levar essa pra viela. Vai ser papapá, papapá na tocada. Ela vai.